Hoje a gente convidou mais uma vez ela que cuida do cabelo da mulherada enlouquecida para reencontrar nossa querida Marcelinha Dias. Bem-vinda. Ai, obrigada, Ká. E o seu cabelo cada vez mais bonito, ai, né? Ai, obrigada. Olha lá, ó. Estou aproveitando a quarentena para cuidar em casa e sempre utilizando, lógico, os produtinhos naturais que ajudam sem bastante dúvida. A gente, né? Pois é, que máximo, né? Eu não tinha a menor ideia, mas os chás, além de todos os princípios, benefícios que a gente sabe para nossa saúde, enfim, das ervas, do consumo, a gente também pode aproveitar para cuidar do cabelo. E muito. O chás, ele tem propriedades incríveis para o cabelo. Por exemplo, eu vou dar um exemplo aqui. O alecrim. O alecrim, ele é um chá que além de ser antifungos, antibactericidas, ele ainda ajuda na parte do crescimento, ele tira as caspas. Jura? Juro. Para quem tem problema de caspas, usar um chá de alecrim no cabelo é perfeito. Que delícia. E ó, gente, como eu falei, é acessível. Então a gente separou aqui alguns para vocês, vão entrar na tela e vocês mandem perguntinhas ao vivo no arroba Você Bonita TV. Olha lá. Primeira imagem, então. Controlar a oleosidade. Chá de urtiga, chá de canela e chá verde. Sim, ele controla muito a oleosidade. Hoje eu não trouxe o chá de urtiga, mas, por exemplo, se você estiver em casa, o chá de canela e o chá verde serve. E não precisa ser só os naturais. Hoje, por exemplo, eu trouxe um chá também de saquinho. O de saquinho também super vale. Só que, Carol, pra gente poder ter esses chás, né, com esse resultado efetivo, é sempre legal você ir de casa fazer cerca de 2 vezes por semana e tá fazendo esse tratamento nos fios. E é muito simples, Ká, pra fazer. O que ela vai fazer? Lavar o cabelo 2 vezes com shampoo, fazer aquela asepsia do fio. Aplica condicionador ou a máscara de tratamento de acordo com o que ela utiliza no dia a dia. Tá. E aí, depois que ela fez tudo isso, ela vai colocar esse chás no borrifador e aplicar no cabelo inteiro, no couro cabeludo, comprimento e pontas. Ah, é? No fio todo? Sim. E não precisa ter enxágue. Ah, não remove. Não remove. Deixa. E pra ter um resultado mais efetivo, uma massagem no couro cabeludo. Ensina a gente a fazer massagem, Má, porque outro dia eu fiz ali também, enquanto eu tô fazendo. É tão gostoso, É muito gostosinho, né? A massagem do couro cabeludo, ela é feita da seguinte forma. Não é com as unhas, é com essa parte das pontinhas do dedo aqui, ó. Tá. Essa partezinha aqui. E aí, o que você vai fazer? Você vai colocar a mão, sabe, como se fosse uma garra, fazer movimentos circulares, ó, em toda a cabeça. Inclusive, com o dedão aqui na parte de trás também. Ai, experimentem. Pra estimular tudo. Isso. É muito gostosinho, né? E aí você vai fazer em todo o contorno da cabeça, sempre pensando aqui, ó. Pegou aqui, ó, com o dedão ele vai contornar toda a parte aqui de trás. E esses dedos da frente vai fazer essa massagem estimulante na parte da frente. Ô, Glau, você está fazendo aí no suíte? É muito ela gostoso, né? Tá, que ela tá quase dormindo. Não, não é para dormir, não. Nós estamos trabalhando. Só que é bom. Já faz. É muito gostosinho. E essa massagem estimula o couro cabeludo. Entendi. E acaba absorvendo muito mais os nutrientes do chá. Ai, que delícia, né? Às vezes assim, você tá aí, tá assistindo Você Bonita e tal, ó. Custa nada, tá vendo? São as coisas que não custa absolutamente nada, não precisa ter tanta prática e que você já consegue ter um momento ali de se sentir bem. Muito bom, vale a pena. Vamos lá, então, os que você indica para controlar a oleosidade, chá de urtiga, chá de canela e chá verde. A gente vai preparar o chá como preparamos normalmente. Normalmente. Você pode tanto optar pelas ervas naturais, né, como eu trouxe aqui os galhinhos, como você pode optar também pelos sachezinhos ou até mesmo pelas plantinhas ali para colher elas tranquilamente. Pode ser seco também, então você pode fazer o chá de acordo com o que você quiser. Tanto a parte dele industrializado, quanto mais natural. E a gente tem o mesmo efeito nos dois chás. Muito bom. Muito legal, né? Próximo, então. Então, além da oleosidade, olha lá, outro benefício. Clarear os cabelos. Isso é verdade. Quem nunca passou chá de camomila e foi pro sol, hein? Então, você coloca chá de camomila e todos os chás cítricos. Todos os chás cítricos. Só que pra ter um resultado legal, tem que ir pro sol, Tem que ir pro sol, né? Não adianta aplicar e falar, ah, vou ficar em casa, vou passar no cabelo, ficar em casa. Não. Tem que estar no sol. Arruma ali um cantinho no apartamento, uma janelinha, fica ali com o cabelo, que ele clareia sim. E tá comprovado, e ele clareia cerca de um tom. E quanto mais você vai utilizando, mais o resultado vai sendo duradouro e vai clareando com o tempo mesmo. E acontece mesmo. Chá de limão,
Chá de limão, toma cuidado para não pegar na pele. Mas chá de laranja, todos esses chás que você aplica no fio, realmente clareia. Só que aí a gente continua a aplicação cabelo todo. Cabelo todo. Couro. Aplica no cabelo todo, couro cabeludo, cabelo todo. Desembaraça bem para poder ficar espalhadinho e não ter o perigo de ficar com o cabelo manchado. E aí você pode ir pro sol e o cabelo vai clarear. Para quem não quer utilizar química, para criança, para quem tá grávida, é uma excelente opção. Verdade, e não precisa remover também. Não precisa remover também. Fica com o seu chazinho na cabeça. Muito bom. Além, então, de clareador, olha o que a gente tem também. Ah, aqueles que escurecem os fios. Então, quem já tá ali com a raiz, negócio meio branquinha. Chá de sálvia, chá de rena e chá preto. Ah, dá pra fazer chá de rena? Sim, dá pra fazer chá de rena. Inclusive, eu trouxe aqui, ó, o chazinho Ai, da rena. Legal. Ó, que legal. E ele realmente escurece o cabelo. Eu trouxe o chá da rena e aqui o chá preto, ó. E o chá preto, ele vai escurecendo mesmo. E pra ter um resultado legal, como eu disse, tem que fazer várias aplicações, porque ele é super natural. E o chás, quando ele age pra escurecer os fios, o que ele faz? Ele vai jogando esses pigmentos escuros entre a cutícula do cabelo da pessoa e vai tendo aquele acúmulozinho de pigmento aos pouquinhos, bem natural. Entendi. Então ele vai escurecendo gradativamente. Quem tem um cabelo preto e quer deixar o cabelo com brilho, sabe aquele brilho maravilhoso? Ou cabelo mais marrom, castanho, escuro, o chá preto e o chá de sálvia é perfeito para poder trazer esse brilho. A gente pode alternar, então? Pode, com certeza. Uma semana passar, né? E você acha que umas duas vezes por semana para ter o resultado mesmo? Umas duas vezes mesmo. Por semana e aí você vai ter um resultado muito legal. Ainda hidrata o cabelo? Assim, ainda mantém o cabelo bacana? Os chás, eles são responsáveis pelo brilho. Tá. Né? A não ser o chá de alecrim, que tem muitos minerais na composição dele, tem muitas vitaminas e minerais, aí ele também hidrata os fios. Tá. Agora o restante, eles têm mais a finalidade de dar brilho, de retirar a oleosidade. Legal. Tá aí. Vamos pro próximo, então, e já tem perguntinha do público no @vocêbonitaTV. Quem já fez alguma experiência, conta pra gente. Tratar a caspa, isso é interessante, hein? Temos, então, o chá de sálvia também e o chá de manjericão. Se a pessoa tem um cabelo claro, mais clarinho, opte pelo chá de manjericão, porque tá. A sálvia, ela acaba escurecendo os fios conforme o uso. Tá. Então, se você é morena, morena iluminada, pode apostar no chá de sálvia. Se você já é loira, tem um cabelo mais clarinho, o chá de manjericão. Chá de manjericão. E aí aplica no couro cabeludo. No couro cabeludo. E é muito simples fazer. É como você faz chá em casa. Esquentou a água, deu aquela fervidinha. A erva, né, os chás, eles têm que ser colocados depois que a água ferveu. Tirou tá. A água do fogo, que colocou, infusão. Deixou ali a pausa. E aí depois você dá aquela coada e aplica no couro cabeludo. E também fazendo esse movimento circular para poder ter a remoção, inclusive, das caspas. E sabe o que eu notei, Má? Até vou aproveitar para te perguntar. O ideal é que a gente faça até mais concentrado mesmo. Então, colocando menos água e deixando mais, né, mais concentrado o chá. Sim. Né, que às vezes você fala, puxa, mas o meu não ficou desse tom e tal. O ideal é colocar, então, menos água. Aqui a gente tem uma quantidade de quanto, mais ou menos? A gente tem uma quantidade de meia xícara, meia xícarazinha de água. Tá. Pra, por exemplo, ali, dois saquinhos. Tá, entendi. Essa é a proporção, então, proporção. Pra ficar bem concentrado. Pra ficar bem concentradinho. Vamos lá. Próximo na tela, já tem perguntinhas do público. Cabelo crescer. Esse aí, eu acho que é mulherada toda. Então, a gente tem o chá de alecrim, o chá de jaborandi, o chá verde e o chá preto. Exatamente. O chá de alecrim, o chá verde e o chá preto, eles têm propriedades calmantes que estimulam o couro cabeludo, tá. Né? Além de também ser antibactericidas. Então, eles fazem com que o seu cabelo causa aquela estimulação no couro cabeludo, tira todos os fungos, elimina todos os tipos de fungos que podem causar a queda do fio. Eles também evitam queda. Tá, isso que é o mais legal. E estimulam o crescimento dele. Então, o seu cabelo, por exemplo, geralmente o cabelo de uma pessoa, ele cresce cerca de 1 centímetro a 1,5 centímetros por mês. Uhum. Se você usar o chá regularmente, ele acaba crescendo aquele 0,5 centímetro a mais. E ainda mais se você fizer o estímulo correto, que é aquela massagenzinha no couro cabeludo. Nesse caso, então, pra crescer, a gente aplica só no couro. Só no couro cabeludo e fazendo massagem. Essa massagem pode ser feita em torno de 2 a 3 minutinhos, estimulando bem.
E não tira também. Não tira, não tira. Tá. Só que toda vez que você aplicar esse chá no cabelo, é muito importante falar para evitar secador, babyliss, prancha, porque esses chás não têm proteção térmica. Além de tudo, ainda pode ter o efeito rebote. Então, aquele dia que você não vai fazer nada, deixar o cabelo secar natural e aproveitar para o seu cabelo sugar todas as vitaminas e nutrientes que já tem, né? Muito bom. Próximo é perguntinha do público agora na tela, quem escreveu pra gente. Obrigada, Aline, um beijo. Depois de aplicar o chá, pode secar com o secador? Não, vamos evitar o secador, vamos deixar o seu cabelo respirar um pouquinho. Como eu disse agora há pouco, o chá ele não tem protetor térmico e você vai estar com aquelas vitaminas e nutrientes dentro do seu fio. Então, se você seca com o secador, você vai acabar causando uma queimadura no seu fio, principalmente se o chá for o chá de camomila ou chás cítricos, que são para clarear ou até mesmo de sálvia para escurecer. Então, tá, evitar. Vamos colocar agora o próximo, olha lá. Então, são sugestões de redução de queda de cabelo, que você coloca o jaborandi, o chá de bétula e o chá de alecrim. Lembrando, claro, que as pessoas que até estão passando pelo problema, a gente está comentando aqui de tratamento, né, falando dessa questão natural, mas... sem estudo científico, vamos dizer assim, né? Uma comprovação, tá? Então, sempre tem que conversar com o seu médico. Isso Diga é lá, minha amiga. Bom, aqui, ó, o chás para redução de queda. Por que esses chás são para redução de quedas, Ká? Porque eles equilibram o pH do couro cabeludo. Então, eles não deixam o seu cabelo estar com muita oleosidade. Entendi. Se você tem aquela oleosidade, ele vai equilibrar o pH, vai retirar a oleosidade, deixar o seu couro cabeludo mais fresquinho, mais sequinho. Aí, o seu cabelo evita a queda. Porque a queda, ela é derivada da oleosidade excessiva. Quando o poro fecha, Quando né? o poro fecha, por Sentido. Causa... É, exatamente por causa da oleosidade. Só que é como você disse, se todos esses efeitos estão acentuados em você, por favor, procure um médico. Isso daqui é uma brincadeira natural para você poder, se você Sem tem dúvida. Um pouquinho ou não. Agora, se for em excesso essa queda, se essa oleosidade for em excesso, o ideal é sempre estar acompanhando com o dermatologista. E para muitas pessoas que tiverem com a questão, a relação com a questão da oleosidade, vai ajudar muito, mas para outras que têm aí outras questões envolvidas e que, por isso, estão com a queda, aí claro que precisam de, né, outros tratamentos, tá aí. Perguntinha, né, Glaucia? Obrigada. Paty, um beijo. Pode colocar, por exemplo, o alecrim seco dentro do frasco de shampoo, misturando ao conteúdo? Pode sim. Jura? Juro, pode, pode. Pode alecrim. Ó, o que mais que eu gosto de colocar no frasco de shampoo? Alecrim. Eu gosto de colocar cravo. Nossa, mãe! É muito legal, porque a hora que você vai lavar o cabelo, ele solta aquelas vitaminas do shampoo e acaba ajudando também na propriedade no couro cabeludo. Você, sério? Sério, além do cheirinho também é muito bom, pode colocar assim. Que legal! Então coloca ali no... Coloca. A erva, claro, in natura, né? Sim. Bom, fica cheiroso mesmo, perfumado. Próxima pergunta na tela. Obrigada, Simone, um beijo. Pra caspa, o uso é contínuo. Tenho luzes, esses chás ressecam muito o fio? Para caspa, o uso é contínuo, tenta fazer pelo menos 2 a 3 vezes por semana. Assim, evita de colocar nas pontas. Esses chás não têm a finalidade de ressecar muitos fios, a não ser os chás que são realmente para... Diminuir a oleosidade? Diminuir a oleosidade. Tá. Então, evita um pouquinho. Se a ponta está muito ressecada, aplica o condicionador ali, uma máscara de tratamento, que já vai cuidar do cabelo enquanto o chá age no couro cabeludo. Tá aí. Próxima. Obrigada, Sara. Um beijo. Tem algum já que tira resíduos do cabelo? Sim. Ó, os que a gente usa para retirar o resíduo do cabelo é o chá de rena. Mas tem o chá de rena, que é uma rena, ela é mais transparente, né? Esse a gente trouxe um pouquinho com pigmento, a rena. Mas existe o chá de rena, que é uma rena transparente. E aí ela realmente retira os resíduos do fio. Ela age quase como se fosse aquele shampoo de limpeza. Tá. E aí você passa depois do banho e ela dá aquela retirada do resíduo. Mas agora eu vou fazer um comentário. Todos esses que nós estamos falando são chás que nós tomamos e consumimos. Esse de rena, não. Esse de rena, não. Então vou lembrar disso. E quando a gente tá falando chá, então assim, você pensa, ah, então é o extrato de rena, né, natural, posso tomar. Não. Não, não. Eu não podia deixar de lembrar desse... Então todos os outros a gente consome. Então o de alecrim, aqui tem o de sálvia, tem o preto que você comentou, manjericão, menos o de rena, gente. Menos o de rena. Olha lá, mas... Ah, não. Ah, entendi.
A Adri tá perguntando, um beijo pra Adri, se o chá preto escurece fios brancos. Vai notar uma... Conforme você for aplicando, ele vai dando aquela leve escurecida. A primeira aplicação, você vai ver que ele vai dar aquela só sombreadinha, sabe? Bem camuflado. Mas conforme você vai utilizando, esse pigmento vai fixando no fio. Tá. Só que pro pigmento fixar direitinho, evitar shampoo transparentes e shampoo anti-resíduo. Porque esse shampoo transparente, se não é um shampoo hidratante que você usa no seu banheiro, ele vai retirar todo esse processo de pigmentação do chá. Ah, entendi. Aí você vai... Depois você remove. É. Vai ganhar, aí remove. Entendi. Dá tempo demais? Tem pronta, Gláucia? Gláucia. Aí sim. Pri, obrigada. Ai, é muito engraçado. Eu falo, gente, deixa eu ler a pergunta e já falo com vocês. Um beijo pra Pri. Eu faço chá de camomila com a flor de camomila e deixo em uma garrafinha e sempre passo como enxágue no cabelo. Adoro. Deixa brilho incrível. Então é um depoimento da Pri aí que realmente funciona. E sabe, Maia, é tão engraçado, você já vem aqui muito, você já tá acostumada, mas eu imagino às vezes o público falar assim, a Carol tá falando com quem? Que louca, né? Às vezes vocês estão aqui no estúdio, eu falo com a Gláucia, o povo fica tudo me olhando quando vem a primeira vez. Com quem que ela tá falando? Que ela tá falando olhando assim pra... Gente, é tão divertido e às vezes isso acontece no ar. Porque a Gláucia tá aqui comigo com um tanto de coisa, colocando a pergunta, enfim, dando aí as orientações pra mim de tempo. Então, às vezes isso acontece e eu confesso que eu me divirto. Porque, eu, né? Ela tá dizendo ali, às vezes eu gosto de conversar com ela também. Então, não, mas ela disse que coloca com a flor, né? Foi uma afirmação. Pode colocar com a flor? Pode colocar. Tanto em saquinho quanto com a flor também. O resultado é incrível. Obrigada, viu? Ai, obrigada. Você é maravilhosa. Cara. Olha, a gente vai lá pra seguir, que a Má tem muitas dicas bacanas. Ela arrasa. @marcela.dias. @marcela.dias. E do salão é o @megaestudiobmotion. Tudo junto. Mega Studio Bmotion, tudo junto. Telefone 5052-6203, 5052-6203. Obrigada, até a próxima. Amanhã estamos ao vivo, depois de amanhã estamos ao vivo. E estamos ao vivo, programa inédito. Espero você amanhã ao meio-dia, né, meninos? Beijo, gente, até amanhã.